Esse vídeo é um oferecimento Meeple BR. E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje, meu amigo, o review é triplo. Tipo aquele hambúrguer que tu pede com 3 carnes, 3 queijos, 3 bacon, com tudo que tu tem direito. Esse é o review de hoje. Mas antes, vamos bater um papo rápido aqui. Terminou ontem às 23 horas e 59 minutos a promoção de fim de ano do Aftermath. Você tinha que preencher as respostinhas, postar nos seus stories do Instagram, marcar o Aftermath pra eu compartilhar no meu stories. Ou seja, todo mundo se ajuda. E muita gente tá me perguntando quando vai ser o sorteio. Eu queria fazer o sorteio agora na quarta-feira, dia 30. Mas ainda tô na dependência de uma resposta de um trabalho. Então não posso marcar no dia 30 às 8 horas da noite porque eu posso ter que cancelar. Porque se me ligarem chamando pra dar aula, meu amigo, eu tenho que ir. Porque infelizmente o canal não paga as contas. Por isso que é fundamental você seguir o Aftermath no Instagram. Então corre lá, procura por Aftermath BG e segue a gente, porque é por lá que eu vou informar se vai rolar ou não. E lembrando que o sorteio vai ser ao vivo aqui no YouTube. Eu já posso adiantar para vocês ficarem ligados que vai ter uma outra ação promocional em fevereiro. Então fique esperto. E o review de hoje, meus queridos, ó, dessa trinca sensacional: Venus Nex, Prelúdio e Colônia, as três expansões de Terraform Mars já lançadas no Brasil. Da editora Meeple BR, do designer Jacob Fraschelius, continua sendo de 1 a 5 jogadores, o tempo de jogo vai aumentar conforme você coloca as expansões no jogo base, e as mecânicas não mudam. Se você forçar muito, ali no Colônias tem um mercadinho de produtos para você poder comprar. E qual é a pegada das expansões? Na Venus Next, vem esse tabuleiro aqui que você colabora com a terraformação, entre aspas, de Vênus, porque não tem como ocupar Vênus, então isso aqui é como se você desenvolvesse tecnologia para ocupar áreas próximas ao planeta. Vem com mais um marco e mais um prêmio, e obviamente com novas cartas de projeto e novas corporações. E também introduz o recurso Coringa, que é um ponto de interrogação. Em cada carta ele explica qual é o tipo de recurso que você pode usar para poder construir aquele projeto. O ponto que mais me chamou a atenção nessa expansão é a fase solar, que é a terraformação pelo governo global. Depois que rola a verificação de final de partida, rola essa fase de terraformação pelo governo global. O primeiro jogador, ou seja, aquele que jogou primeiro na era que está acabando, ele vai escolher um parâmetro global e subir. Lembrando que essa ação não aumenta a pontuação do jogador que executou. Ela só serve para acelerar o jogo. A outra expansão é o Prelúdio. Além de trazer mais cartas de projeto e cartas de corporação, ela traz as cartas de Prelúdio, que são essas cartas rosas onde aqui em cima está escrito Prelúdio. Essas cartas são entregues aos jogadores durante a preparação da partida. Então você vai recebê-las juntas com as cartas de corporação. Então você pode escolher a corporação que você vai usar em função de duas cartas de Prelúdio que você vai escolher para você. Essas cartas é como se fosse uma historinha da sua corporação antes dela ir para Marte. E ela já te dá uns bônusinhos pra te ajudar ali no início. Isso é bacana porque o jogo fica mais dinâmico no início. E as cartas de projeto também tem o ícone lá do recurso Coringa, que elas explicam em cada uma o que você tem que fazer. A última expansão lançada foi a Colônias. A expansão vem com um tabuleirozinho desse, aonde você vai botar esse marcador da frota mercante com o seu cubo aqui para indicar que essa frota é sua. Depois você vai embaralhar esse monte de tile aqui, vai tirar a quantidade igual ao número de jogadores mais 2. Então se você jogar em 4, você vai tirar 6 tiles daqui. Cada tile de colônia vai ter um tipo de recurso diferente. Algumas dão só recursos e outras vêm com a marcação marrom para dizer que você aumenta a produção. Mas isso só acontece quando você funda uma colônia naquele planeta. Durante cada turno, um cubo branco é colocado no espaço mais à direita desse marcador. Se já tiver colônias fundadas, esse marcador vai ficando mais para a esquerda. Esse marcador vai dizer aqui embaixo o quanto vai ganhar se alguém vier negociar com essa colônia. Isso é interessante, porque você não precisa fundar uma colônia aqui para negociar com ela. Você pode chegar aqui, negociar e pega os recursos dessa colônia de acordo com o valor que tiver aqui embaixo. Então, por exemplo, se o cubo tiver nessa marcação aqui e você vier negociar, você vai ganhar 4 plantas. Aí você pega esse cubo e bota ele mais próximo da colônia fundada aqui. Isso é bacana porque isso agiliza muito você pegar um tipo de recurso que você não tem a produção. E se você tiver uma colônia fundada nesse planeta, você ganha um recurso de graça. Basta o cara ir lá e negociar.
Então, por exemplo, aqui em Tritão, quando você funda uma colônia, você vai ganhar 3 de titânio. E se alguém vier negociar aqui, ele vai ter que pagar pra vir aqui. Vai pegar os recursos e você ganha o bônus da colônia, que vem aqui em cima. Que, no caso, é 1 de titânio. Antes de emitir minha opinião sobre cada expansão, eu queria deixar claro que existem alterações nas regras pro jogo solo. Mas que eu não faço a menor ideia porque eu nunca joguei solo Terraform Mars. Bem, então vamos lá, vamos falar o que eu achei das expansões. Pra mim, todas elas são boas e indispensáveis pra quem gosta de Terraform Mars. Mas é claro que eu tenho as minhas preferidas. Mas antes eu vou dar a nota individual de cada uma e falar o que eu mais curti nelas. Vamos começando pela Venus Next. Pra mim, a nota é 8. Ela foi a primeira expansão lançada no Brasil, então muita gente comprou. Ainda mais aquela galera que ficou fissurada no jogo, jogou bastante, já testou todas as corporações e queria coisa nova. Mas tem uma coisa que eu não gostei. Quando você avança na terraformação de Vênus, você ganha pontuação, ganha os bônus e tal. Mas chegar a 30% não é condicionante de fim de jogo. Então você meio que se sente perdendo tempo terraformando Vênus. Você vai só pela pontuação. Não tem aquele esquema de vou acelerar aqui pra acabar o jogo. E o lance do governo global que essa expansão inseriu também não me fez muito bem. É uma compensação pra fazer o jogo acabar mais rápido, já que a expansão aumenta em meia hora a duração da partida. Agora vamos falar da Prelúdio. A minha nota é 8,5. Eu gostei muito das cartinhas de prelúdio que deixa o jogo mais dinâmico no início. Quando você joga uma partida do jogo base, as primeiras eras passam muito rápido porque você não tem muito recurso para fazer as coisas. Você fica altamente dependente das cartas que vêm na sua mão. E as duas cartas de prelúdio que você pega para já te dar recursos e acelerar sua produção é muito maneiro. Sem contar que fica um fluff bacana para você contar a história da sua corporação. Então só isso já vale o 8,5. Agora vamos falar das colônias. A minha nota pra ela também é 8,5. Eu achei muito irado esse esquema dos tiles das colônias, de você fundar uma colônia, de você não precisar fundar e só lá negociar e pegar os recursos. Isso é bem maneiro, porque isso cria uma nova ação importante em cada era. O track da colônia vai andando aqui e quando você vem negociar, você pega esses recursos, pega a carta. Isso ajuda absurdamente ali do mid pro late game. Então esse esquema deu uma nova cara pra essa fase do jogo. E agora vem aquela pergunta, Fabrício, se eu tiver que comprar uma, qual que eu compro ou qual é a ordem que eu compro as expansões? Cara, é difícil falar isso, mas eu não tenho dúvida nenhuma que a Venus Next seria a última expansão que eu compraria. E isso tudo porque eu tenho essa pinimba com aquele tabuleiro de terraformação de Vênus que não dá trigger de endgame. Mas tirando isso, as novas cartas de projeto que vêm com os marcadorzinhos de nuvem e as cartas de corporação são bem bacanas. Agora, o primeiro e segundo lugar eu fico muito dividido entre colônias e prelúdio. Se você tiver sem grana, recomendo a prelúdio que ela é mais barata. Mas se dinheiro não for o problema, pega colônias. Então eu colocaria em segundo lugar o prelúdio e em primeiro lugar a colônias. Mas cara, ali empatados. Porque o esquema das cartas de prelúdio deixa o jogo bem bacana. E as colônias, cara, dão um charme extra ao Terraform Mars. Então, se você ainda não tem as expansões, eu espero ter ajudado aí você a já balizar o que você vai comprar depois do jogo base. A duração do jogo aumentou, mas Terraform Mars passa a ser um formador de caráter. Ou seja, jogão. A nota do jogo base já é 9, e não duvido nada da nota dele subir e no final do ano ele aparecer aí no top 10, hein? Bem, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Mais uma vez, eu espero ter ajudado vocês aí na escolha da expansão pro Terraform Mars. Comenta aí embaixo se você já jogou alguma, qual é a sua preferida. Não esquece de ir no Instagram, procurar por AftermathBG e seguir a gente. Inscreva-se no canal, curte e compartilha para ajudar na divulgação. Quero agradecer a MeeplBR por ter enviado as expansões pra gente. Assista esses dois vídeos aqui do lado. Beijo, forte abraço e até mais.